gente consegue produzir coisas com uma produção gráfica tão boa ou melhor que algumas editoras, mesmo de forma independente, com custo relativamente ok, assim. Esse ótimo momento também se marca pela produção, né? A quantidade de artistas fazendo trabalhos autorais, que é algo que fomenta o mercado inteiro. Então, tem muita gente produzindo, muitos brasileiros produzindo para o mercado externo, muita produção local. Então, hoje é possível encontrar quadrinhos, inclusive segmentados, né? De temas tão diversos quanto super-heróis nacionais, quadrinhos eróticos, tem de tudo. Isso é muito legal. Hoje, graficamente, eu consigo, eu, você e mais um amigo, a gente faz um catarse, a gente faz com papel cochê de luxos, capa dura, a gente consegue fazer um produto graficamente no nível de uma editora. O problema é, e editorialmente? Até isso é uma coisa boa de ser coletivo. Cada um sabe fazer umas coisas que os outros não sabem. E como eu sou designer, eu consigo fazer toda essa parte do design. Escolher tipografia, fazer layout de tudo. Eu faço template no InDesign, mando pra todo mundo, sigam esse template. Quando vem as páginas, vem bonitinho, na sangria, caindo e tal. Estamos falando de roteiristas, desenhistas, artes finalistas, coloristas, reticulistas, capistas, ilustradores, diretor de arte. É muita gente. Não pode ter erro de diagramação. Não pode ter um bloco desalinhado do outro com um texto, dois blocos lado a lado. O cara tem que se preocupar editorialmente com o produto. E alguns autores de quadrinhos já estão sacando essa preocupação e estão colocando verba para revisão e estão contratando editores independentes para dar uma olhada no material dele. Isso é sensacional. Isso é amadurecimento do mercado. Ah, todo mundo que faz? Não, ainda é uma minoria. Mas se caminhar para isso, vai ser um momento maravilhoso e inesquecível do mercado. Editor é legal também, o editor, porque às vezes é meio solitário, assim, essa coisa do independente. Mas o editor tem uma visão um pouco mais... uma visão de editor. Tem muita coisa de liberdade que a gente tem de produção que a gente não sabe se a gente teria numa editora. As grandes editoras, elas ainda têm muita resistência para publicar autoras como eu, por exemplo. Eu não me vejo publicada por uma grande editora no Brasil, talvez nem por uma editora gringa, talvez muito menos, né? Amarrar esses nozinhos que ainda estão desamarrados, como distribuir, escoar o material independente. A dificuldade, eu acho que é uma barreira financeira, primeiro de tudo, assim. Não só financeiramente, mas escoar esse material, não ficar deixando na casa do sujeito. Estoque, tipo, eu moro com um livro na minha casa, por exemplo. Como eu sou independente ainda, né? Eu tenho lá uns móveis, tipo, um sofá de livro, né? A editora cuida disso. A maior vantagem que as editoras no Brasil oferecem para o autor independente é a distribuição. A distribuição no Brasil, para você botar um quadrinho em rede, em distribuição nacional hoje, no Brasil inteiro, tem que ter uma tiragem alta. Pô, para você rodar uma tiragem alta, você gasta uma grana, né? Mas com todas essas plataformas de financiamento colaborativo na internet, tem muitos editais de cultura dedicados à publicação de livro, é possível que uma autora como eu se publique sem precisar de editoras. Tem muita coisa que uma boa editora consegue como alcance e logística que a gente sozinho, talvez a gente não consiga mais, assim. Disputar com o Maurício de Souza hoje, evidentemente, você tem que ter uma produção grande. Eu, autoral, sozinho, vou conseguir fazer uma revista por mês de 80 páginas? É punk, velho. Aqui são quase 1.700 páginas inéditas por mês. A gente não consegue ter os livros em livraria, por exemplo. A gente não consegue expor numa vitrine de livraria, né? Então, às vezes a gente até tá lá, mas não é aquele livro que vai chamar um destaque, né? Enquanto cada autor estiver produzindo o seu próprio gibi, é difícil você pensar em grande escala. Porque, pô, você não consegue sozinho botar um gibi de 80 páginas por mês na banca. Um grande problema que a gente enfrenta são as lojas especializadas e as livrarias, que cobram uma porcentagem muito grande em cima do trabalho do autor independente. A mesma porcentagem que cobram pro título que uma editora lança. Só em comic shops que a gente consegue fazer uma negociação direto com o dono da comic shop. Eu acho que os donos de comic shop deviam rever também os acordos que fazem com autores independentes. Acho que devia ser uma porcentagem menor e diferenciada das grandes editoras, por exemplo. Por editora, você não paga o livro para ele existir, né? Então você não precisa dar um
É uma aposta, mas você vai ganhar menos. Não é vantajoso. Mas a galera que tem que produz independente, você tem que saber que o seu produto é um produto de nicho. Você tem que esperar que o seu nicho seja grande o suficiente para te sustentar. Muita gente independente vê de uma forma um pouco mais artística, digamos. A gente tenta enxergar como um produto de entretenimento. Publicando sem editora, eu tenho mais controle sobre a minha própria produção. Eu sei onde ela está circulando e ao que ela está sendo associada. Eu tenho um contato direto com o meu público e eu posso preservar em mim uma certa ética mercadológica, sabe? O mesmo de segurar o preço. Eu fazer um quadro independente, todo o dinheiro que eu gasto, eu pago minha gráfica, mas eu sei quanto dinheiro eu vou gastar e sei quanto dinheiro eu vou ganhar. E tudo que eu vender vai ser meu. Fazer o quadrinho por editora, por outro lado, me enxuga alguns custos e trabalhos assim que eu não preciso ter. Então, esses 10% do preço de capa, na conta final, talvez valha a pena. Aí a distribuidora cobra 50% da editora, que dá 10% só pro autor. Então, é toda uma cadeia que precisava ser reformada. É, o Maurício, sim, ele se beneficia, evidentemente, de ser o cara mais conhecido, de fazer quadrinhos que agradem a galera, e se beneficia de um negócio que é a distribuição no Brasil. E você chega na distribuidora, o cara fala assim, pô, mas você vai botar uma revista contra o Maurício de Souza. Aí os caras, o cara pode até mesmo colocar, então, mas não vai virar, tal. Deixa eu tentar. Às vezes a distribuidora não deixa. Você vai colocar uma revista contra todas da Panini, da Marvel, da DC? Mas o fato é, hoje, por conta disso, dessa presença maciça do Maurício, o Maurício tem números perto de 80% da venda no mercado de quadrinho nacional. Somando tudo, claro, né? Somando jovem, graphics, tudo. Tem os quadrinhos que sempre existiram, que é a Mônica, etc. Os independentes é que tem um mercado, mas é independente. É pequeno ainda. O leitor certamente estaria disposto a ler outras coisas, certamente. Porque concorrência faz um bem extraordinário.